Então tá aí, meu povo, estamos retornando com Resident Evil Zero. Ah, ela tá no caute, que bosta. Deixa eu dar uma olhada no mapa. No último episódio, o Billy deu um mergulho lá com o macaco. E a Rebecca... Pô, o bicho explodiu longe dela e ela... O problema é que pra conseguir pegar aquela erva ali... Ah, vamos tentar sem erva. Pô, o bicho explodiu longe dela e ela ficou no cacho amarelo, que ridículo. Eu atravessei o teleférico, peguei uma chave que eu acho que é pra mexer no elevador que tem lá embaixo. Não sei se agora vai ter alguma coisa aqui. A gente vê a foto, a imagem de um tirante naquela área que é do Resident Evil 2. Ah, não. Esqueci que tava com fogo ali. Ali só dá pra chegar com o elevador, esse negócio é onde eu peguei a chave. Tenho que achar o elevador. Ah não, ela ficou no caute amarelo com a mordida de um zumbi, pô. Ridículo. Acho que não é aqui que eu queria ir. Acho que aquela porta vermelha não tem nada a ver, porque ela é onde tá... aquele troço ali girou. Essa música lembra bastante Resident Evil 2. Pô, voltei aqui e tinha zumbi. Então eu acho que era pra voltar mesmo. Ah, quando é espaço em cima de destroço, faz barulho. Voltando tudo porque, pô, eu fiquei perdido, achei que era pra usá-lo no elevador. Só que não tem como acessar o elevador que tá pegando fogo. Pior que é do lado do zumbi. Ele vai levantar, eu sei. Uma hora ele não vai ficar feliz de eu ter pego o... Opa! O problema é que eu não sei se uma só já resolve. Pô, nem saiu do caute amarelo. Ah, agora sim. Esperava não precisar ter que usar o... Tá trancado do outro lado, mas quer dizer que não dá pra abrir daqui? Tem que ver se não vai fazer subir o elevador aqui. E aí eu botei tudo à toa. Ah, vai se fuder, cara. Não é que era. O negócio do trem é só que sem um trem. Tem que ver se eu não vou enfrentar um chefão agora. Olha só, olha só. Sala de segurança. Não preciso procurar esse lugar. Por que é um lugar de save? Você é retardada? Não preciso procurar nesse lugar. Como é que ela tem tanta certeza? Don't shoot! Enrico. You're alive. Are you okay, Rebecca? Where is everybody? They should have arrived here before me. Haven't you seen them? That's unfortunate. If we go straight from here, we should arrive at an old mansion which Umbrella uses for research. Come on, let's go. Wait, I've got to find Billy. Billy Coen? You mean you found that criminal? Yes, but we got separated and... No point worrying about him. You won't make it. Come on, let's go. Sir, please. I need to find him. Don't worry, I'll catch up with you. Rebecca... All right. Just be careful. I never saw him again. É, pode ter certeza. Eu nunca vi ele de novo. Porque daqui ele vai pra mansão e na mansão... O Oscar dá um tiro nele. A pergunta para Enrico se ele viu o Billy e falou: você encontrou aquele bandido? Aí ele esqueça, ele não vai conseguir sair daqui. Aí a Vaca tinha que achá-lo. Aí ele, tudo bem. Só que ela falou: eu nunca mais vi ele. Você já procurou nessa área? Como assim eu procurei nessa área? Que porra é essa? Vai dizer que eu cheguei aqui só pra pegar a chave do elevador. Só tem um problema, onde é que ficou o elevador? Qual elevador? Ah, o elevador tá do outro lado ali. Até agora que eu vou enfrentar o tirante. É, aqui tá parecendo ser a hora onde eu enfrentei o tirante. Interessante, essa parte aqui a gente não vê no Resident Evil 2, nem no Outbreak. E é estranho, tá? Isso aqui destruído. Porque no Outbreak, que acontece durante o 2, a gente pode fugir com o trem por aqui. Então, como é que aqui, que é antes do Outbreak, ainda tá destruído? Ah, vai cagar, cara. O negócio tem um espaço pra um buraco com a chave. Aí eu vou usar a chave e não uso. Brincadeira comigo, né? Ih, acho que era... Ah, cara, vai se ferrar, cara. Ela perto de mirar, em vez dela mirar no bicho, ela vai e simplesmente... Agora não dá pra voltar por lá. Ela vai e simplesmente mira pra frente. Aí eu vou virar, tiro nele e não pega nele o tiro. Nível 1, acho que é onde tá... É, mas não sei se dá pra gente pegar alguma coisa, porque tá o fogo ali. Eu achava que ele destruiu o elevador. Ah, agora o fogo apagou? É palhaçada isso? Olha, dá pra ver aquela parte ali agora. Acho que eu tenho que ir pro nível 4. Onde o Billy tá. Eu acho que eu tava no nível 3. É, aquele corredor lá. Vamos destrancar a porta. De magno. Munição de pistola. Nunca tem um só. Ah, se eu quisesse, poderia pegar o Tamagnum lá. Playtime is over. You and your friends no longer amuse me. Good riddance. Now nothing will stop me from getting my revenge. Você e seu amigo não me impressionam mais. Tá no momento de eu conseguir minha vingança. gente não acorda, o bicho vai lá acordar ele. Tem uma escada e uma sala de save. Eu não gosto da... Ah, um elevador. Não sei se era um zumbi sentado ali. Olha, eu acho que era daqui que o... Quando a gente desceu no elevador, o outro lá tava assistindo a gente. Painel de experimento de energia da represa. Ele tá numa represa agora. Designe um ponto para receber energia. A energia pode ser suprimida para qualquer local até 2 pontos de distância. Tá todo local recebendo energia ou nenhum lugar tá recebendo energia? Bem, por enquanto não adianta muito porque... Usina de tratamento. Acho que não tem como a gente ver ali por causa do item. Então é isso aí, meu povo. Esse é o nosso episódio de Resident Evil 0 de hoje. Botamos todo o caminho à toa, porque tinha que usar a chave lá no negócio para fazer a área, o trilho do trem subir, o elevador do trem subir. Nós descemos até a área ali onde o... bem conhecida do laboratório do Resident Evil. Mas a Rebecca, por poderes psíquicos, já falou que não precisávamos procurar aquela área. E do elevador saiu o Enrico, que falou pra ela desistir de procurar o Billy, mas ela falou que ela tinha que procurar. E aí ele falou, tudo bem, e aí ela mencionou, e essa foi a última vez que eu vi ele. Fomos subir, eu acho que é estranho, porque o ET00, o do Resident Evil 1, então eu não sei que tirante é esse, que devia ser um protótipo, porque ele era todo bugado. Mas eu acho que era um protótipo de tirante, que é estranho, ela enfrentar um tirante antes deles enfrentarem a última arma tirante lá no Resident Evil 1. Conseguimos achar do elevador, descemos, subimos, destrancamos a porta, descemos. E agora está na usina de tratamento e vimos aí um bichão lançar o Billy pro alto. Eu acho que essa é a última vez que a gente vai ver aquele bicho, que a gente acho que nem chega a enfrentar ele. É só para ele fazer o Billy preguiçoso acordar. Então no próximo episódio a gente vai explorar aí a usina de tratamento. Então até a próxima, tudo de bom e...